eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. E no vídeo de hoje, vamos estar obtendo o cinturão de polícia para o personagem feminino. Vai seguir a mesma tônica dos outros glitches que eu estou trazendo. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para não perder nenhum conteúdo. Primeira coisa, salve um único traje que você não queira perder. Eu vou salvar este aqui, lembrando, dinheiro sempre no banco, porque a gente vai fazer o modo criador. E neste método, a gente vai necessitar em algum ponto da ajuda de um amigo. Por que, Caverna? Porque a gente precisa obter um colete especial que fica geralmente trancado, digamos assim. E para isso a gente precisa fazer uma missão lá do cassino. Exatamente. Então, este amigo tem que estar com a missão ativa. E assim que você trocar os personagens, como eu estou fazendo aqui, né, editando o level, enfim, tem que ser o personagem masculino dessa vez. E assim, quando a gente chegar na sessão, eu vou mostrar todos os detalhes. A gente vai necessitar para estar desbloqueando um colete. Já cheguei na sessão, então o amigo vai me mandar um convite aqui da sessão dele. Eu vou entrar na sessão do Martin, grande Martin aí que me ajudou lá do Discord. Enfim, o português, comunidade portuguesa em peso aí no nosso Discord também. Agradeço a ajuda aí do Martin, ou Martin, melhor dizendo. Bom, galera, vocês podem ver que eu já estou no fliperama do amigo. E aqui tá as configurações que ele utilizou para ter o golpe furtivo. Então tire uma print aí, ok? E aí ele vai subir pro lobby, obviamente que ele vai me convidar. E a gente tem que finalizar o golpe para que você desbloqueie o colete que precisamos. Vocês vão deixar aqui em traje, galera. Não troque máscara, outro tipo de traje, nada disso. Ok? E aqui em cima, o traje tem que ser o associado. Ok? E aí, obviamente que eu não vou mostrar o golpe inteiro, mas vocês vão fazer o golpe até o final. E assim que terminar o golpe, vocês vão vir para uma sessão de convite, enfim, pode ser. E vocês vão vir na parte de colete e vai estar este colete aqui, tá, galera? É este número 7 que fica bloqueado, é este colete que vai dar o cinturão no feminino. E aí a gente vai vir em regatas e vamos colocar a regata branca. Número 33 aqui, ó. Regata branca. Agora a gente vai vir em calças e vamos colocar a calça de terno. Calça de terno listrada grafite. É essa aqui. Vamos colocar. E vamos colocar também o tênis. Tênis esportivos, cano alto simples rosa. Vamos em luvas e vamos colocar a tática selva clara. Se você quiser transferir uma luva, então já está pronto. E aqui a gente tem que salvar no segundo slot. Salve aí, renomeie. Como não tem modo diretor, não tem mais nada disso, tá, galera? Enfim. Olha só, abre o inventário e compra todas as munições aí, tá, galera? E vamos finalizar
o CPF aí do personagem. Tem que ser feito dessa forma para que tudo dê certo. Reaparecemos, então vamos apertar o Option, vem até o criador. Chegando aqui, criar uma corrida, clique em tutorial, confirme o alerta. Agora Option e trocar personagens. Vamos remover o segundo personagem. Esse trabalhão todo e no final temos que remover. Exatamente. Escrever aí excluir. Obviamente, tá, galera, que é um glitch para você fazer, né? Se você tiver uma conta nova ou se você quiser deletar todos os seus trajes do primeiro personagem, o principal. Então, fiquem atentos a isso aí, mas é o único método. Olha só, já cheguei na sessão. Estou numa sessão pública, óbvio. E aqui a gente vai salvar novamente o traje que a gente precisa salvar, se você não quiser perder. Vou salvá-lo novamente no penúltimo slot. E veja que já transferiu ali o cinturão, não clique nele. Aqui, galera, não vai mudar muita coisa, mas pode colocar aí uma roupa de baixo. É, a configuração que a gente fez foi para você transferir um sapato ou a luva. E aí, a gente vai subir para o serviço para estar retirando o cinturão. Pode ser pegando Geralt ou, enfim, a outra missão, que eu vou deixar as duas aí no comentário fixado. Coloque fácil. Roupas posse do jogador, convide quem estiver com você ou na sessão. Coloque para jogar. Chegando aqui, coloca a setinha da direita e bam, já pegou o cinturão da polícia no personagem feminino. Coloque para jogar. E agora temos que salvar isso aqui. Então, eu sugiro que antes de fazer o glitch, chame uma MK2, vamos até o nosso apartamento, como eu disse, não aparece no mapa, mas você tem que saber aonde é a localidade do mesmo. E aí você entra, se der polícia, não dá para salvar, tá, galera? Então, chega aqui, salve em qualquer slot, puxa o telefone, X quadrado e X para tá saindo. E assim que a gente retornar, pode ir numa loja de roupas ou no próprio apartamento. Coloque uma luva, tá, galera, para que saia o invisível do traje. Troque só uma luva ali e já está de bom tamanho. Tá aí um tutorialzinho. Obviamente que eu dei uma acelerada no vídeo para não ficar tão extenso, né? Mas como eu estou criando uma conta nova, tá, galera? Então eu resolvi trazer, nunca tinha trazido esse método. É a primeira vez aqui no canal que eu estou trazendo. É antigo, funciona já há bastante tempo. Mas espero que você tenha gostado, se você não sabia disso, né? Então, a única coisa que eu sempre vou pedir é que você aí comente, compartilhe, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para as novas notificações do YouTube. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.